Bom dia, eu tô aqui em Gravatá, Pernambuco, no mercado público de farinha de Gravatá, participando aqui do vídeo do Chico Abelha. Aí eu vou aproveitar e vou mostrando a feira pra vocês aqui, que hoje é dia de feira. Num dos dias com a Alexandrina, ela tava precisando de um arroz vermelho com casca pra recriar uma receita da mãe. Eu sou fã do Chico, assisto o canal há muito tempo. E aí vi o vídeo e falei, eu acho que eu devo conseguir. E consegui com o seu maçarico, veio de outra cidade, eu vou entrar lá e ele vai falar pra vocês um pouquinho o que é que ele tem na banquinha dele, né? Que ele tem vários tipos de feijões lá. E aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá certo? Esse vídeo aí vai pro Chico Abelha. Vamos lá conhecer seu maçarico. Aqui é a banca de grãos, tem muita coisa aqui na banca do seu maçarico. Seu maçarico é esse aqui. Foi ele que conseguiu o arroz. Aí ele vai falar aqui pra vocês o que é que ele tem, né, seu maçarico? Mostra de novo os feijões que o senhor tem. Bota bem pertinho do senhor. Quer mostrar os feijão, né? Sim, primeiro agradecer ao senhor por ter conseguido o arroz. Aí o senhor vai, o arroz vem de onde mesmo? Obrigado, vem de Triunfo. Vem de Triunfo. Vem pra Serra Talhada, Serra Talhada vem pra cá. De Serra Talhada vem pra cá. Então, seu maçarico, eu quero que o senhor mostre um pouquinho aqui o que o senhor tem. Da outra vez o senhor mostrou alguns feijões, alguns grãos. Olha, tem o arroz do que ele levou com casca. Tem o ele arroz aqui com casca, só que esse é o vermelho sem casca, né? É o vermelho. Se o senhor sem puder casca. Sair aqui pra ficar mais perto da câmera, vai ficar melhor. Seu maçarico vai sair pra poder mostrar e eu vou deixar a câmera bem pertinho dele aqui pra gente poder escutar, porque também tem um barulho muito grande aqui. Olha, tem o preto gordo. Preto gordo. O preto normal. Preto normal. Ah, em média quanto, seu maçarico, os preços desse feijão? 7 e 8. 7, 8 reais o quilo. Tá. O carioquinha é 7. Carioquinha é 7. O quebra-cadeira, que chama o pardo branco. O restaurante usa 7. Os que o restaurante usa é quebra-cadeira ou pardo branco? É, ou fradinho. Ou fradinho, é a mesma coisa. E dobradinha. Dobradinha, que é o feijão branco. É. O paulistinha, que é a imitação de sempre verde. Paulistinha, isso. Paulistinha. Tá. Ok. Olha, fogo na serra. Fogo na serra. Que é o feijão vermelho, conhecido por feijão vermelho. Feijão vermelho. Mulatinho. O mulatinho, que é o normal do dia a dia que a gente usa, né? Esse aqui não? Não. Não. Esse é também, mas também. É o carioquinha, o carioquinha, que é o mais comum. O feijão enxofre. Enxofre. Mas por que feijão enxofre, seu maçarico? Porque parece com enxofre a cor. Ah, é? Mas esse é um dos feijões mais gostosos que tem. Mas normalmente ele é feito pra quê? Ele é usado pra não, quê? Não, é comida normal. Como que fosse mulatinho. Temperadinho normal, como a gente aqui no Nordeste faz, né? É, como que fosse mulatinho, carioquinha, preto. É, que aqui no Nordeste, minha gente, aqui, especialmente em Recife, aqui nessa região, a gente faz com jirimu, né, seu maçarico? Jirimu, quiabo. Um dia eu vou fazer aqui lá pro meu canal, que o Chico até pediu pra falar do meu canal, que é o Mulher Versátil. Vou recriar aqui, vou fazer a receita do nosso feijão aqui. Olha, fava branca da miúda. Fava branca da miúda. A tradicional. Tradicional. Eu vou falando aqui por trás para poder o pessoal escutar direito. Pronto, melhor. Fava mulatinha. Fava mulatinha. Certo. E isso, você falou que tem o quê? Uns 50 tipos de fava, não é isso? Fava preta. A tradicional. Fava preta. Você sabe que eu imaginei que fava era todo aquele feijão grande. Aí o senhor que me falou que não, que fava também é pequeno, né? Eu não sabia. É. Mas, seu maçarico, deixa eu te fazer uma pergunta. A gente sabe que a fava, pelo menos aquela grande, a gente tem que ferver umas 3 vezes pra tirar o amargo dela. Mas se ela for amargosa, se não for, não vai ferver nenhuma vez. Mas como é que eu vou saber se ela tem amargo ou não? Porque essa aqui é testada. Sim, mas quando a gente vai comprar? Eu vou comprar. Pronto, comprei essa fava preta. Como que eu vou saber que ela não é amarga? Pronto, porque eu já vendo ela sem amarga. Mas aí primeiro, tem que perguntar pro senhor, né? É, primeiro eu testo. Agora, aquela que eu comprei na hora, o vendedor vem, eu não posso acreditar na conversa dele e lhe garantir como ela é boa. Certo. Só depois que eu testo ela. Entendi. Aí o senhor testa, como? O senhor bota no fogo, experimenta? Eu mando o povo do bar aqui cozinhar, eu dou o meu quilo a ele, ele testa. Aí depois ele vem me dizer, olha, a fava é boa. Então, quando a gente vai comprar uma fava, geralmente a gente tem que perguntar à pessoa que vende se ela amarga ou não para poder fazer. É, mas só que tem gente que não vale dizer, vende. Ah, então a gente acaba perdendo, porque quem vai comer uma coisa, quer dizer, eu pelo menos não gosto. Chico gosta de coisa amarga, né, Chico? Mas eu não gosto de nada que amarga. Eu gosto do giló, da não gosto de giló. Berinjela. Também não gosto de giló nem berinjela. Certo.
Então, vamos lá. Mostrar a maior, né? Sim, mostra o grande aí. Aí tem umas bem, bem diferentes, gente, que é não sei o que de índio, tem umas bem diferentes, mas ele vai mostrar aí pra vocês. Essa branca aqui é a miúda, essa é a média, só que tem o tamanho de uma bolacha branca. É, bolacha? Sim, parece uma bolacha assim, bem grande. Olha a diferença essa, de tamanho, essa, minha gente. Essa é a miúda, essa é a grande. Sim. Ah, quer dizer, a média, não é a média grande ainda. E qual o nome dessa daqui? É fava branca. Fava branca. Média. Fava branca da média, ok. Certo. E tem uma do tamanho do feijão dobradinha, essa. Tem a fava também do feijão dobradinha, que ele é bem pequenininho, é como se fosse uma caça. Aqui. Tá. Sim. Esse aqui chama-se boi deitado, safra nova, favita. Peraí, diga de novo, boi deitado. Boi deitado, safra nova, favita, gordo rajadinho, tudo é um caminho só. Misericórdia, um monte de nome. É. Essa é magra, não? Não, isso aqui é feijão. Ah, é feijão mesmo, tá. É, agora ele tem esse nome. Esse aqui é o gordo. Feijão porque, gordo. É, porque tem ele assim e tem ele rajadinho. Tem assim e tem um rajadinho, esse feijão é gordo. O mulatinho. O mulatão. O mulatão, tá bom, entendi. Mulatão. Feijão mulatão. Tem um mulatinho e esse é um mulatão. Esse aqui é o quê? Esse é o sempre verde. Sempre verde. É de moita. Esse não é o enramador. Ah, tá. Isso sai pra fazer arrumadinho? É isso aí. Também? É esse mesmo ou tem outros? Sim. Agora eu vou mostrar o tipo de feijão aqui. Esse aí, esse é seu maçarico que conseguiu aqui pra nós, não foi fácil, mas seu maçarico ficou lá, insistiu e conseguiu lá 1 quilo de feijão vermelho com casca. Daqui a pouco eu vou mostrar pra você arroz, é o arroz vermelho. Esse chama-se caianinha. Caianinha. Agora tá em falta isso, viu? Tá certo. Por que tá em falta seu maçarico? Não tá tendo, porque essa seca acaba... Com a seca acaba algumas espécies de feijão, sim, certo? Aqui foi o mulatão, esse é o mulatinho aí. Esse é o mulatinho, tá certo. É o mulatinho. Ok. Mulatinho. Mulatão e mulatinho. Mulatão e mulatinho, tá certo. Okay. Esse aqui é o rosinha. É feijão tá mudando, rosinha. É porque ele tá mudando de cor, mas ele é bem rosinha. Tá, entendi. Olha, vou mostrar outro tipo de fava bonita. Outro tipo de fava bonita que ele vai mostrar aí, minha gente. Agora só que ela tá em falta, eu vou mostrar um caroço. Ela está em falta e o senhor vai mostrar um caroço. Também por causa da seca que ela tá em falta? Essa fava vem do Ceará e tá em falta. Ah, agora. Ela vem do Ceará e tá em falta aqui em Pernambuco. Essa o povo chama favoria de vó. Favoria de vó. Orelha de vó. Orelha de vó. Essa é a Croácia. Porque Croácia. Ela é pintadinha parecendo aquele time da Croácia, tá vendo? É mesmo. Chama-se Croácia, agora tá em falta essa. Tá em falta, eu tô vendo que tá bem pequenininha. Ah, mas tá misturado com outras tá coisas aqui. Ah, tá. A orelha de vó é essa. Orelha de vó, tá, esse que é a orelha de vó. Ok. Aí tem esses aqui, outro, né, que o senhor também mostrou da outra vez. O senhor vai mostrar aqui, que é o cara de índio. Olha, eu sempre verde do graúdo, gostoso é esse aí. Sempre verde do graúdo pra fazer arrumadinho é esse. Gente, eu não sei se... Ô, Chico, você conhece aí o arrumadinho daqui de Pernambuco, de Recife? Também um dia eu vou fazer lá no meu canal. É gostoso, que a gente cozinha o feijão e aí a charque picadinha e mistura tudo, com farinha, com... Com gosto de dentro, com amendoim cozinhado. Com amendoim cozido? Pode ver o sabor dele, puxa com um gosto de amendoim cozinhado. Ah, tá. Mas não coloca amendoim na... Ah, tá. Ele só tem um saborzinho de amendoim cozido. É. Entendi. E essa aqui, a cara de índio, é a raio de sol. Raio de sol, essa daqui, cara, ó. Cara de índio. Essa aqui é a cara de índio. E essa é a rajada. A rajada. Essa é a mais comum, né? Que a gente mais vê por aí nos restaurantes. Aqui a gente mais vê nos restaurantes, minha gente, é essa daqui, ó. A rajadinha. É, que eu tô fazendo um vídeo, daqui a pouco acaba um vídeo aqui pro canal. Tu vem aqui filmar, me filmar aqui com ele, por favor. Sem máscara também. Sim. Tá sem máscara. Sim, a gente tá porque tá fazendo vídeo. Gente, eu vou aparecer aqui que o Chico pediu pra aparecer. Só se cuidado pra não apertar nenhum botão. Sim, quer ver a farinha? Pera aí, a gente vem. Só mostrar aqui, gente. Esse aqui é o seu maçarico, daqui do mercado público de farinha de Gravatá. É, o Chico fez um vídeo lá com a Alexandrina. E ela tá querendo recriar uma receita com arroz vermelho com casca. Eu lembrei que eu tinha comprado um arroz vermelho aqui só sem casca. E o seu maçarico se empenhou e conseguiu pra nós aí o arroz. Já tá a caminho de São Paulo. Então esse é o seu maçarico. Eu sou a Valquíria do canal Mulher Versátil com Valquíria Diniz. E Chico, ó, te acompanho sempre. Adoro teu canal. Então vamos lá. Ele vai mostrar mais algumas coisas aí e a gente encerra o vídeo. Obrigado, viu, seu maçarico? Agradeço aí também. Obrigado, tudo de bom pra seu vídeo. Obrigada. Então vamos lá. O que é que o senhor tem para mostrar aqui para a gente poder encerrar o vídeo? Ó,
olha, a farinha tradicional. As farinhas, minha gente. A Alexandrina é louca por farinha. Olha. Quem? Nordestina é louca por farinha. Essa aqui é artesanal, feita na mão. Ah, ela não é aquela misturada que só tem amido. Não. É aquela farinha... Eu ainda mando um pouquinho pra você, viu, essa Alexandrina? É vou mandar um pouquinho pra você dessa farinha. Agora você vai me dizer qual que você quer, que tem vários tipos. Ele vai me mostrar. Com a quebradinha é essa. Tá. Mas só que farinha limpa sem mistura é essa. Farinha, ó, farinha limpa, sem mistura nenhuma, artesanal é essa e essa só, é, né? É. Essa aqui é o quê? Essa aqui é a quebradinha, chama-se maquinada. Quebradinha chama-se maquinada. Isso leva pó de trigo, pó de arroz. Pó de trigo, pó de arroz. Por isso que hoje em dia as farinhas não tem mais aquele sabor, a escalda. Escalda na comida que você gosta. E qual o preço dessas farinhas aqui, seu maçarico? R$5,00 e R$3,50. R$5,00, R$3,50. Alexandrina, deixa eu te fazer uma pergunta. Qual é a farinha que você quer? Vou mandar um quilo pra você aí, pra você degustar, né? Diga aí qual farinha que você quer. O que você quer que eu mande pra você que eu mando? Tem mais alguma coisa pra mostrar? O arroz vermelho. O arroz vermelho e o preto gordo. Pronto, o preto gordo é esse aqui. Aqui é a diferença do preto normal pra o gordo aí. Esse é mais brilhoso e maior o cabelo. Ah, tá, é verdade. É verdade, esse é um pouquinho mais fosco e menor. É. Verdade. E tudo começou aqui, minha gente. Eu comprei um quilo desse arroz aqui, só que ele é sem casca. E aí quando eu vi o vídeo, eu falei, gente, arroz vermelho. Um com casca aqui, ó. Ó, foi esse aqui que eu enviei. Ele inclusive pediu... Do... Se eu vender o outro, moça maçarico? Eu mandei o menino levar pro brejo pra ver se ele planta ele lá. Olha, ah, pra plantar. Ó, ele com casca é assim. Foi assim que eu enviei, né? Que a Alexandrina vai pilar. E ele vai, quando tirar a casca, ele vai ficar exatamente assim, vermelhinho. Que também é feita a papa, que o senhor falou, é papa, né? Ô, Alexandrina, ó, eu vou botar aqui agora pro seu maçarico falar que também é feita uma papa desse arroz. Fala aí, seu maçarico. Você bota ele de molho, você lava, bota de molho. No outro dia, a água que ele passou a noite, você passa no liquidificador e faz a papa. A seu gosto, com manteiga, com leite. Leite gosto de aí, coco, a criatividade quiser. É sua. Mas aí, tá vendo, Alexandrina? E também faz o risoto, né? Faz risoto. Ele sai bastante amido. Arroz de leite. Arroz de leite. É, chama arroz de leite. Como é arroz doce? É assim, você cozinha o arroz e depois que ele tá pronto, você bota o leite. Então é arroz doce, é só arroz... que com vermelho. É. Ai, eu tenho lá em casa dele, eu vou fazer. Canja de galinha. Canja também de galinha com esse arroz. Ele é aquele arroz que solta muito amido ou é igual aos outros normais? Não é, quer dizer, ele é igual aos outros assim. Ele tá uma massazinha. Porque ele é natural. Ah. E o arroz parbolizado, ele não solta massa, né? Entendi. Ele solta mais amido que o parbolizado. Esse solta massa. Esse aqui... Branco normal. Eita, quanto é que tá o quilo desse arroz aqui, seu maçarico? R$5,00. R$5,00. Olha, esse aqui é o longo fino. É. É o, aquele, é o que eu mais gosto. Agulhinha, né? Agulhinha. Eu vou começar a comprar minhas coisas aqui, sabia? Na feira a gente compra no supermercado, não é... Vou começar a comprar aqui com o senhor. Tudo produto natural, tá vendo, minha gente? Fubá também. Olha, antigamente a fubá era essa. Antigamente o fubá era esse, que era ralado no milho seco, né? Botava o milho de molho e depois aqui, ralava pra fazer o fubá. É quase um tipo amido. É bem o pozinho do milho. Esse aqui é pra gente fazer bolo. Você faz bolo, você faz fritura assim, empanado. Bolo, fritura, empanados. Faz canjiquinha. Canjiquinha. Tem gente que faz papa com ele. Canjiquinha que o senhor fala é a polenta. É. Ah, esse aqui. Esse aqui. Entendi. Como ele é fininho, vê. Isso, olha. Eu tô vendo, é quase um pozinho. E preço dos dois? Empanados. R$3,50 cada um. Seu maçarico começar a comprar as coisas aqui que se ouve. Natural é melhor, né? Fico comprando supermercado. Então, gente, eu vou encerrar o vídeo. Agradecer novamente ao seu maçarico. Obrigado. Que foi o que proporcionou, na verdade, esse vídeo aqui. Tudo de bom. Depois manda um vídeo que eu quero ver também. Eu vou compartilhar. Eu tô com o senhor no meu WhatsApp. Assim que o vídeo estiver pronto, eu mando pro senhor assistir. Tá bom? Obrigada aí, gente. Aqui é o mercado de farinha. Eu vou andar só um pouquinho aqui dentro para vocês verem, um pouquinho aqui do mercado, que aí o Chico edita como ele quiser. Aqui dentro nós temos várias coisas, gente. Aqui tem nos de grãos, ó, até sacolas plásticas, sacola de lixo, saquinhos para picolé, ração para animais. Aqui temos carnes também, a charque, ó. Tem fígado, tem charque de ponta de agulha, vários tipos de charque, tá vendo? Tem vários aqui. Aqui a gente também tem fígado, sabe aquele fígado salgado? Não sei se a Alexandrina conhece o fígado salgado que o nordestino tanto gosta, né? Ó, a charque mais gorda aqui, né? Dependendo do boi, né? Da parte do boi. Aqui tem o fígado salgado, olha aí. Fígado salgado é esse aqui. Gostava, comia muito quando era criança. Então aqui, gente,
Aí aqui também tem um rapaz que conserta panela, tem o sapateiro, que eu já fiz um vídeo com o sapateiro aqui de dentro. E eu só tenho a agradecer a Chico, ao Chico, pela sua oportunidade de estar aqui. O Chico é grande, não só de canal, mas também de coração, que o coração dele é enorme. Ilumina muitas pessoas, isso é muito bacana. Ó, aqui é a parte que o pessoal faz as refeições, tá vendo? E nos mercados tem sempre, o pessoal aqui tem muito hábito de comer em mercado. Eu vou dizer a vocês uma coisa que vocês não vão acreditar. Sou recifense, recifense da Gema, o que mais tem é mercado. Mercado público que vende comida, nunca comi em mercado. Acho que eu sou recifense fortificada. Olha aí, ó, pessoal tudo comendo, tá vendo? Cheio de boxezinho aqui. Do outro lado aqui tem bastante coisa, eu vou mostrar pra vocês. Vou dar uma passada aqui só pra vocês verem. O Chico não só é uma pessoa iluminada por estar mostrando o nosso Brasil, né, as raízes de alguns lugares, de alguns estados, mas também por ter um coração grande de querer ajudar muitas pessoas, inclusive a mim. Eu fiz o primeiro vídeo, ele falou, não, você tem que aparecer, não, você tem que falar no seu canal, porque eu nem queria fazer isso, eu só queria realmente ajudar. Então, Chico, muito obrigada pela sua oportunidade. Quem quiser me seguir, eu agradeço. Meu canal é pequeno, mas é feito de coração. Não tem muita edição, é basicamente vida real, tá, gente? Então, é o Mulher Versátil com Valquíria Diniz. Quem chegar lá será bem-vindo. Então, eu tô aqui agora, encerrando o vídeo, aqui de frente à nossa feira. Feira Pública de Gravatá, em Pernambuco. Chico, muito obrigado pela oportunidade, viu? Tô ansiosa para ver o vídeo. Obrigada aí a todos e beijo. Ô, Valquíria, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelo arroz que você mandou. Nem abri, vou deixar a Alexandrina abrir para ela ter o prazer de ver o arroz com casca, arroz vermelho com casca que ela pediu. Uma receita que ela viu a mãe dela pilando, né? Pisando no pilão, e quis fazer, e eu falei assim, eu vou atrás desse arroz. E a Valquíria, lá de Pernambuco, disse que podia encontrar, e realmente foi lá no mercado com o seu maçarico e achou o arroz, né? E é verdade que a Valquíria só queria mandar o arroz pra gente, não queria nem divulgar o canal dela, mas ela tem um canal grande até, e eu falei, não, você tem que aparecer, tem que mostrar o seu canal, vamos falar do seu canal. E assim, vocês querendo conhecer o canal dela, cliquem na descrição do vídeo que tem lá o link, tá bom? Gente, o seu maçarico é muito simpático, muito obrigado, seu maçarico. Que bom que o senhor ainda vende toda essa variedade de coisas aí, de grãos, né, e de farinhas, que a gente, aqui em São Paulo, a gente nem sonha em encontrar com isso, né? Assim, eu nem sabia que existia fava preta. Gente do céu, que maravilha essa fava preta. Deu vontade de fazer aqui em casa. E toda essa quantidade de feijões, porque a gente chama de feijão fradinho, aquele feijão que vocês fazem o baião de dois, né? A gente só conhece, eu só conhecia um, só pensava que era um que existia, né? E pelo que vocês falaram, tem vários aí. Muito legal. Isso aí que é bom do Nordeste. Eu sempre falo, o café da manhã, a culinária nordestina, faz muito mais bem à saúde do que essas comidas que a gente industrializada que a gente come aqui em São Paulo, esse pãozinho francês de farinha branca. Aí no Nordeste vocês comem a banana comprida, vocês comem o queijo coalho, a batata doce, vocês comem o cuscuz, é muito mais saudável do que a nossa culinária aí. Por isso que eu gosto do Nordeste. Um dos motivos, né? Afora que o povo é muito simpático aí, muito aberto, sempre prestativo e hospitaleiro. Gente, então, muito obrigado mais uma vez. E logo eu devo ir na casa da Alexandrina para a gente fazer essa receita. Aí eu coloco o link aqui na descrição para vocês, aí no cartão aqui na descrição e no cartão para vocês poderem assistir, tá bom? Um beijo do sul que está hoje com esse clima de chuva, uma chuvinha gostosa que molha as plantas, uma delícia. Vocês estão escutando? Vou ver se eu consigo mostrar para vocês ali embaixo, onde que tá. Olha que delícia, ó. Esse climinha de montanha aqui, ó. Oh, delícia. Tchau, gente.